Esta é nossa fogueira. Acompanhe. Olha aí. Ô, tira aquela porra de perto, senão pega fogo também, viu? Ah, tá molhado por aqui, cara. Tá molhado. Chega aí pra você ver como tá chique no vídeo. Ah, meu Deus, meu pé! Mas aqui tá molhado. Ih, o fogo tá acabando, viu? Vai